Um aviso rapidinho antes do vídeo. Você quer ganhar 3 livros digital grátis? É simples, se inscreva no primeiro link da descrição. O primeiro é Emagrecer com a Thaís. Outros dois é a sua escolha de uma longa lista, que vou mandar no seu e-mail. Você deve procurar em todas as pastas do seu e-mail. Relembrando o primeiro link da descrição. Agora vamos ao vídeo. Olá, YouTube espectadores, mais um vídeo que eu fico muito feliz, muito feliz. A gente passou quase o final de semana inteiro juntos lá, lá na Foz do Lar Ribeiro. E agora estamos já uns 2 dias juntos aqui na casa dela. Estamos íntimos. Estamos super íntimos agora, mais amigos que nunca. E até mesmo para os haters que sempre criticam e falam: você está apoiando a Mayra Cardi. Ah, você está do lado dela, não acredito. Vira e mexe eu recebo uma mensagem dessa, é coisa do gênero, assim, tipo... As pessoas criticam sem conhecer, sem saber, sem ter menor ideia. Ouviu falar, ouviu uma coisinha, acha que é errado. E é, bom, isso daí eu vou, daria assunto para 10 vídeos, né? Mas a gente vai deixar para lá os haters e vai focar no que importa. Mas a gente convida os haters a prestar atenção. Quem sabe eles mudam de ideia. Bom, começa lá. Fala um pouco sobre sua dieta hoje e... Como você se interessou de início, né? Nesse universo. Eu acho que a primeira coisa que eu vou começar, e eu não imaginei que eu fosse começar fazendo uma coisa dessa nunca na vida, corrigindo o Eduardo, eu não faço dieta, eu faço reeducação alimentar. Bem, respeite, meu rapaz. É, dieta, infelizmente, acabou ficando um nome um pouco pejorativo, né? Quando você fala dieta, a pessoa fala, nossa, é passar fome, né? E Concordo, número de energia. Infelizmente, a gente aprende ou pelo amor ou pela dor, e eu aprendi pela dor. Eu não tive educação alimentar com os meus pais, eles não me ensinaram, porque eles não sabiam também, né? Acho que os seus também não sabiam, eles faziam muito, muito instintivamente, e o que os pais dele ensinavam. Então, a lógico que não era como é hoje, você tomava refrigerante no final de semana, hoje em dia já é todo dia, mas era isso, eles achavam que estava ok, que estava tudo bem, comer aquele monte de macarrão, família de italiano, então minha família sempre comeu muito mal, e achava que estava bem. Quando eu tive 27 anos, eu tive um problema de saúde, tive hipertireoide, comecei a tomar um remédio para o coração, propranolol, tapazol, tive um ataque cardíaco, emagreci muito, fiquei só cabeça e joelho, foi bem sério o negócio. E aí falaram, você vai ter que fazer iodoterapia, você vai ficar dependente pro resto da vida desse remédio. Resto da vida assusta qualquer um. E eu fui estudar para mim, para a minha saúde. Na época, eu tinha que tomar os remédios, eu iniciei os remédios e aquilo me fazia mal. Eu não me sentia bem, mas eu não entendia o que eu estava fazendo. Então, dentro desses estudos, eu achei as vertentes da alimentação saudável. E tinha um médico italiano na época que falava muito sobre alimentação saudável e a cura pelos alimentos. Eu falei, eu vou me curar através desse negócio aí que eu nem sei o que é. E foi o que eu fiz, eu joguei os meus remédios fora. Óbvio, eu arrumei uma puta briga com meu pai. Você é louca, completamente doida, isso é uma doença séria. É pra sempre, bababá. Nunca mais, tá, gente? Sumiu, não tenho mais problema nenhum de tireoide, de nada. Por conta da alimentação. Então, começou a dor comigo. Só que eu nunca fui daquelas pessoas que saía pregando para todo mundo. Eu fazia, me arrumei, me curei e ajudava quem estava perto de mim que queria também uma ajuda, né? Marido, assim. Ai, como é que você fez, amor? Faz aí para mim também que eu tô gordo. E aí eu fui ajudando. Meu marido emagreceu 30 quilos, comendo o que eu comia. Quando eu falo ajudando, é assim, eu faço comida para mim e faço comida para ele. Antes que fale, mas você não é nutricionista, você não pode ajudar. Pô, então não posso cozinhar para minha filha também, né? Boa tarde. Não é bem assim. Vamos lá. Todo mundo pode comer o que quiser. E todo mundo pode falar sobre nutrição, né? Por favor, a liberdade de expressão. Aprendam. Se vocês querem reclamar, ela só não pode passar cardápio, consultar, etc. Quando você não é nutricionista, né? Mas você pode falar o que você quiser. O que você quiser, liberdade de expressão. Tá no código da lei, gente. Uma coisa que eu fico... E, sinceramente, eu acho que ela tem muito mais a falar do que muita gente. Mas eu vou deixar de lado, eu não vou comentar para não ser... Indelicado.
Eu sou muito contra qualquer tipo de pessoa, incluindo os nutricionistas, que passam comida ensacada. E eu acho que é um dos motivos que comecei a ser odiada. Porque eu falo mesmo, se ninguém paga minhas contas a não ser eu mesma, e eu falo o que eu penso. E o intuito é ajudar. Eu te conheço. Total, total. Meu pai morreu de câncer. Foi o meu segundo momento. Meu pai teve um câncer, e aí depois o médico falou que ele ia viver 3 meses. A gente trocou a alimentação dele por orgânica e saudável. Ele viveu 3 anos a mais. Só que o meu pai era um homem muito das ciências, eu acredito muito, né? Pé no chão. Ele não quis não fazer o tratamento convencional, que mata, você sabe que mata. Então, meu pai morreu de ataque do coração por causa do tratamento. Eu tinha que respeitar, era vontade do meu pai, mas obviamente eu fiquei ali vivendo aquilo e estudando aquilo para poder ajudar, né, como um todo. A partir daquele momento eu falei: é isso que eu vou fazer da minha vida. Eu vou passar para frente, eu vou contratar profissionais que eu acredito dentro das minhas vertentes, que é uma das coisas também bacana de ser falado aqui. Eu estudo, né? Estou na pós-graduação de nutrologia. Pô, Maíra, por que que você estuda, mas se você não atende? Eu não sou nutricionista, eu não quero ser nutricionista, nunca quero atender como nutricionista. Por quê? Porque eu amo muito ser criativa e eu amo muito criar novas ideias. Eu tenho duas empresas, uma é o Seca Você e outra é o Crie Você, onde a gente tem o Eduardo ali contando com a inteligência dele para passar para o mundo essas coisas maravilhosas que ele sabe. Então eu sou uma empresária que trabalha com a saúde. Eu sou uma pessoa pública que trabalha com a saúde. Olha que maravilha! Eu posso usar as minhas redes sociais e os meus 3 milhões e 600 de pessoas para contratar nutricionistas, nutrólogos, médicos, obstetras, enfim, profissionais da saúde, para que eles possam jogar tudo que eles sabem para o mundo e passar para frente. Então eu nunca quis ser nutricionista. Eu quero passar esse conhecimento para que as pessoas não morram como eu perdi o meu pai, para que as pessoas não percam a saúde como eu perdi a minha. Então, o que eu faço, ao meu ver, é uma coisa muito boa de querer levar pessoas como você numa grande escala. Se eu tenho isso, se o universo, né, me proporcionou isso, eu acho que o mínimo que eu posso fazer é usar das minhas redes sociais positivamente. Eu fico muito chateada quando entra um nutricionista que, meu posicionamento, deveria estar brigando a favor da comida de verdade, do alimento saudável, e se unir força. Eu fico muito chateada quando eu vou falar, por exemplo, incentivando as pessoas: não comam chocolate, não comam pizza. E ele entra e fala: você não pode falar de alimentação. Quer dizer, é bizarro isso, porque E aí, assim, chocolate e alimentação, né? boa Coisa tarde, né? industrializada, é produto alimentício, que é um nome até péssimo ainda para o que realmente é, né? E acontece muito de eu criticar as comidas prontas, os salgadinhos embalados e tal, e o nutricionista aí falar que eu não sei do que eu tô falando, que aquilo ali é saudável, porque, enfim. Mas se existe uma blogueira, se existe uma famosa que faz propaganda do McDonald's, do sorvete, do fast food, ela pode falar o que ela quiser. Agora, eu não posso falar da maçã? Ela pode falar do sorvete, eu não posso falar da maçã. É bizarro. Aí fica nítido para mim que é, obviamente, a indústria alimentícia, a indústria farmacêutica fazendo uma lavagem cerebral na cabeça de todo mundo, e a gente está caindo igual um pato e brigando um com o outro, quando éramos para estar unidos, como a gente está aqui. A gente tem espaço para todo mundo, principalmente para nutricionista. Olha a quantidade de pessoas doentes, porque as pessoas estão doentes. Dane-se se a pessoa é magra, se a pessoa é gorda, não tem a ver com estética, tem a ver com saúde. O reflexo do seu corpo, você ser magro, é um reflexo do que você come. Eu posso comer 20 jacas que eu não vou engordar. Não tem como você engordar? Me responde, comendo saudável, tem como engordar? Não. Existem mecanismos de saciedade que vão inibir a fome e vão inibir de você consumir calorias em excesso. Fato. Então, assim, não tem como. Então, quando eu levanto uma bandeira, eu acho que legal a gente também falar disso, porque a gente está vivendo um momento muito chato. Desculpa, desculpa. Talvez se você conseguisse fisiologicamente botar 20 jacas na barriga, mas só deixar bem claro, é impossível comer maior quantidade.
do que o fisiológico, do que o natural, com uma dieta saudável, porque ela é cheia de volume, fibra, rica em água, e isso inibe, liga o mecanismo de saciedade, inibindo você consumir em excesso. Sim. Só pra... E as proporções, assim, é bem lógico. Imagina assim, ó, uma melancia inteira você come, né? Fácil, eu como uns 3 quilos por refeição. Então, num dia, se eu fosse comer só melancia, tipo, se eu fosse comer muita melancia, dependendo do tamanho, comeria. Ela chega, ela escuta a minha voz, ela chora. Isso aqui, ó, é a natureza, tá? Não é opção, não. Ela já tá me chamando ali, ó. É como funciona o mundo, ela ainda não fala. E depois seria legal a gente conversar também sobre a dieta dela. Vamos,